Você já reparou se seus dentes estão diminuindo com o tempo? Pode ser que você tenha bruxismo. Bruxismo ele é o ato de ranger os dentes durante a noite. Isso está muito associado com estresse, com ansiedade. E isso é uma queixa do meu paciente Alexandre. Esses dentinhos na frente dele já estão mais desgastados e encurtados. Então vamos fazer as lentes de resina, aumentar o tamanho desses dentes e depois vocês vão ver o resultado final. Nesse tipo de caso é necessária a confecção da placa de bruxismo e seu uso diário para dormir. As lentes em resina têm diversas aplicações. Se tiver alguma dúvida, me mande uma mensagem.